Já tomou café da manhã? Ainda não? Então toma assistindo ao Órbita Geek. E aí, pessoas, não pessoas, coisas, não coisas, geeks e não geeks, nerd e não nerd. Mas e uma caneca como essa, você queria? Ela, eu acho que quer você. Caneca, quer ir pra casa dele ou dela? Ela tá respondendo que sim, é tua. Pega e leva. Ah, e essa daqui foi presente do Michel. Obrigado, Michel! Multigraphic aí, ó. Obrigadinho.